Fala galera, mais um vídeo, canal Playhard, canal mais do YouTube. Pra quem não me conhece ainda, meu nome é Bruno, pra quem já conhece, tô aí hoje com mais um vídeo. E galera, hoje a gente tem aí um vídeo de Clash of Clans, mano. Tô aí postando Clash of Clans também, vamos trazer um conteúdo diferente aqui. Só Clash Royale aí, mesmo com tanta atualização, não dá, né, parceiro? Quem curte então Clash of Clans, já deixa um like no vídeo, manda um comentário aí. E é nóis, parceiro. O negócio é o seguinte hoje, galera. Eu tô aqui pra testar uma coisa um tanto quanto bizarra. Dá uma olhada o que eu tenho no meu acampamento. Balões, tropas aéreas. E vocês sabem aí, quem me segue aqui sabe que mais ou menos eu tenho medo de altura, parceiro. Eu não gosto de atacar com tropas aéreas, seja no Clash of Clans, no Clash Royale. Eu não tenho muita experiência e não sou muito habilidoso. Eu sempre me perco aí com dragões, lava round, balões. Mas eu tenho conversado aí com jogadores de alto nível do jogo, que lutam aí para ser o top 1 do mundo, e eles me disseram que essa estratégia tá sendo muito boa para quem quer subir troféus, conseguir aí 2 estrelas na guerra, não sei, porque essa estratégia é uma estratégia muito segura de conseguir 2 estrelas. Não é o que parece vendo aqui no meu registro de ataques, né, mano? Dá uma olhada no estrago que eu tô fazendo testando isso daqui há quase 5 dias, velho. Olha só, 1 estrela, 0 estrela, 1 estrela, 1 estrela. Aqui eu peguei 2, mas aqui uma, duas, uma. 0 estrelas 5 dias atrás. Mano, eu tô testando essa estratégia, mas eu não consigo me adaptar com ela, velho. Para vocês terem uma ideia, vamos vir aqui, ó. Ranking de melhores jogadores aqui do mundo. Vamos ver esse número 3 aqui. Vamos visitar ele aqui. Vamos ver o que ele tem. Olha só, galera. O que eu tô falando, parceiro? Olha só, as mesmas tropas que eu tenho, só que ele tem um quebra-mura a mais e eu levo uns gigantes também, mas basicamente é a mesma coisa. Provavelmente ele tem um lava no castelo do clã dele também. Vamos ver outro. Vamos ver aqui o número 6. Vamos ver o número 6, galera. O que que ele tem no acampamento dele? Olha só. O que que eu tô falando? Olha só. Quebra-muros, 4 arqueiras. É o mesmo esquema, velho. E basicamente o que me explicaram é o seguinte: eu vou tentar fazer para você aqui. Vou tentar demonstrar para vocês aqui, para vocês verem que eu não tô zoando. Vamos ver primeiro um replay aqui, ó. Inclusive tem um replay muito engraçado que eu vou mostrar para vocês aqui: 78% de destruição, mas somente 1 estrela. Dá uma olhada, beleza. Vamos ver, ó. Comecei com um feitiço de fúria, um lava round e alguns balões e servos para dar uma limpada nessa ponta aqui. Aqui por baixo a mesma coisa, um lava round e alguns balões e servos para dar uma limpada. Aqui no meio joguei vários balões, explodiram algumas armadilhas que me atrapalharam muito aqui no meio. Mas a ideia desse ataque é a seguinte, velho: limpar as pontas desses layouts abertos, quadrados, que são layouts de push, limpar as pontas e os balões serem direcionados para o meio da vila para pegar artilharia águia, para pegar a torre inferno e deixar o CV exposto, velho. Quando o CV ficar exposto, os seus servos e lava pups vão destruir o CV e no último dos casos você tem os seus heróis, velho. Você tem sua rainha arqueira, seu rei bárbaro para tentar pegar esse CV que fica exposto. Eu não consegui fazer muito bem o que eu queria, porque eu limpei muito bem aqui por cima, mas aqui por baixo não, velho. Então eu não consegui entrar aqui pelo lado de cima. Eu tentei entrar com meus heróis por aqui, porque eu queria que meus heróis ajudassem os balões a limparem aqui esse resto das coisas que faltavam aqui, conseguir uma porcentagem extra, mas depois virem aqui e pegar esse CV, velho. Eu gastei uns quebra-muros, mas não consegui quebrar esse muro bem interno aqui. Então minha rainha arqueira ficou meio perdida, matando alguns gigantes aí que estavam no castelo do clã, com a ajuda de uns lava pups e de uns servos. Tive que gastar a habilidade aí da rainha arqueira. Eu imaginei que eu não teria que gastar a habilidade dela, então quando ela chegasse aqui e começasse a bater naquele CV, eu poderia usar a habilidade, velho. Olha só, mais uns esqueletos para me encher o saco aqui nesse ataque. Ninguém merece a armadilha de esqueleto. E olha só, até consegui fazer a rainha arqueira atacar o CV, mano. Mas olha aquela X-Besta destruindo minha rainha arqueira, mano. Então foi um fail muito bizarro e eu não consegui pegar 2 estrelas nesse ataque, velho. Todos os outros ataques da minha lista aqui de replays, que eu tô com 1 estrela, foi porque o CV não caiu, velho. Eu tento com toda a paciência do mundo limpar aqui em volta. Por exemplo, no meu layout, eu tentaria limpar em volta para deixar o CV livre e vir com os heróis por último. É isso que o pessoal tá fazendo, mais ou menos. Às vezes eles também gastam os heróis deles para limpar primeiro uma defesa aérea que tá exposta, uma torre inferno, rainha arqueira que tá exposta. Vamos fazer o seguinte: vamos ver essa bizarrice que eu tô fazendo toda hora, errando todos os ataques, mas vamos ver ao vivo. Vamos curar aqui debaixo também. Falta 5 minutos ao caralho, curar na hora esse rei bárbaro. Tropas estão prontas? Sim, tudo do jeito que eu quero.
Vamos então procurar uma vila aqui, velho. Vamos ver se a gente não consegue fazer merda, pelo menos ao vivo aqui, e testar essa estratégia que o pessoal tem usado muito. Se eu não conseguir fazer funcionar muito bem a estratégia, eu tenho o meu plano B, velho, que vai mostrar pra vocês aí como que funciona esse ataque top que os tops aí do mundo estão usando, velho. Vamos achar uma vila aqui, eu já volto. Olha só, galera, achei uma vila aqui, velho. Achei uma vila aqui e eu vou testar nela essa estratégia. Tá, vamos ver esse layout que a gente consegue fazer. Tem uma defesa aérea bem exposta ali. A gente consegue pegar ela facilmente, pelo menos eu acho. Vamos tentar entrar por aqui, ó. Eu tô vendo nos replays desse tipo de estratégia que o pessoal faz o seguinte, ó. Coloca um feitiço de fúria. Vou colocar outro aqui por baixo também. E vou jogar um lava round aqui, junto com alguns balões. Nossa, já explodiu um monte de armadilha aqui. Um lava round nesse outro feitiço de fúria, junto com outros balões. Demorei um pouco para jogar aquele lava round ali. Vou jogar o meu grande guardião junto com outros balões e outro lava round aqui no meio. Tá, vamos tentar congelar aqui essa artilharia águia para não jogar aqui aquelas bolas de fogo do ar. Coloquei outro feitiço de fúria ali no meio. Vamos tentar agora congelar essa torre inferno no modo múltiplo que está aqui. Coloquei aqui um feitiço de aceleração para acelerar as tropas aqui, os balões para cima da artilharia águia. Olha só, galera, parece que vai funcionar agora, mano. Conseguimos direcionar muito, muito bem ali as tropas. Acabei de usar a habilidade do Grande Guardião, não tinha utilizado ainda. Ó, vai cair aqui essa defesa aérea. Ó, o CV tá em pé ainda, tem uns Lava Pups batendo, tinha uns servos. Mas agora que meus balões morreram, eu consegui limpar os primeiros 50% da vila. Vai morrer ali os Lava Pups e o Grande Guardião que tava ali. Mas aí a gente tem o segredo, né, velho? Que a gente leva essas tropas extras justamente pra isso. Vamos tentar entrar com um segredo agora e pegar aquele CV, mano. Pode ver que não tem nenhuma construção perto antes do CV, então a estratégia basicamente é essa, limpar com os balões o máximo que você consegue, torcer para os seus Lava Pups ou para os seus servos destruírem o CV, mas caso não destruam, a gente pode colocar aqui os heróis e dois gigantes, essas arqueiras que eu levo para pegar porcentagem extra. Meu Deus do céu, olha isso! Beleza, a habilidade da Rainha Arqueira certamente vai pegar aquele CV. A gente pode colocar aqui a habilidade do Rei Bárbaro para destruir mais um pouco de coisa e finalizar aqui para não perder muita vida dos nossos heróis. Duas estrelas, conseguimos aí o bônus aí da Titã 2 e beleza, consegui sucesso nesse ataque, pelo menos isso, velho. Pode ver que vocês deram sorte pra mim, galera. Consegui duas estrelas nesse ataque, fiz um ataque bom aqui, mas ultimamente os resultados não tinham sido muito bons aqui no meu histórico, mano. Eu não tava indo bem com essa estratégia. Vamos ver se a partir desse ataque aqui, a partir desse vídeo, eu aprendo a atacar. Mas eu falei que eu tinha um plano B, né, galera? Eu vou mostrar pra vocês agora realmente como que funciona a estratégia, sem ser com eu aí que não tem experiência nenhuma em ataques aéreos atacando com ela. Vamos ver quem realmente manja do assunto fazendo um ataque, velho. Olha só, galera, esse replay aí quem me mandou foi a Aquaria, mano. Pra quem não sabe quem é a Aquaria, é uma jogadora de Clash of Clans da Alemanha, velho. Pode ver que o jogo tá todo em alemão porque ela que me mandou a gravação, velho. Mas vamos ver como que ela faz a estratégia dela aí com essas tropas. Pode ver que ela começa com os heróis do lado esquerdo ali para tentar pegar aquela torre inferno, pegar a Rainha Arqueira inimiga. Colocou alguns servos para pegar uma porcentagem extra, mas não conseguiu porque os servos chegaram muito perto das defesas. Depois ela joga dois lava rounds, vários grupos de balões ali que são direcionados para as defesas. Como ela limpou um pouco do lado esquerdo ali, os balões vão ficar aonde que ela quer mesmo. E olha só como que ela limpa muito bem esse layout de push, que é muito conhecido, é um layout aberto. Ela arriscou um pouco deixando a artilharia águia por último ali, do outro lado, entrando pelo lado oposto da artilharia águia, mas ela manja muito de ataque, mano. Quem não sabe, ela já foi aí a melhor do mundo, melhor jogadora de Clash of Clans do mundo. Não só jogadora, jogadora, tanto faz, parceiro. Ela bateu o recorde mundial de troféus e conseguiu ter aí o maior número de troféus. Se eu não me engano, ela quebrou 6.015 pela primeira vez. Olha só o tanto de servo e lava pup que ela conseguiu deixar direcionada no CV, direcionados aí no CV e destruir o CV muito fácil. Conseguiu uma porcentagem muito alta, mesmo gastando os heróis aí no começo do ataque. Eu tô gaguejando nesse vídeo toda hora, mano. Eu acho que é a falta de prática em comentar vídeos de Clash of Clans, mano. Então eu tô falando um monte de merda aí e não vou ficar cortando na edição depois, não. Olha só, o Grande Guardião continuou vivo, ela deixou rolar um pouco o ataque aí, pegar uma porcentagem extra, mas muito bom esse ataque. Vamos ver mais um exemplo aí de ataque aéreo com a Aquaria atacando.
Olha só, galera, mais um layout aí. Lógico que jogadores aí da Liga Lendária, como eu falei, a Aquaria tá no topo do topo. Ela tá há 2 anos entre o ranking aí de 200 melhores jogadores do mundo, velho, sem sair do ranking. Então ela tá 2 anos jogando direto, manja tudo das melhores estratégias. Olha só o que ela fez ali, igual eu fiz quando eu tentei atacar também. É 2 feitiços de fúria pros Lava Hounds acelerarem, pros balões acelerarem e destruírem as defesas. No meio, outro grupo de balões com mais servos. Quando os Lava Pups aparecem aí assim que o Lava Hound morre, eles ajudam os servos a limpar aí um monte de construção e deixar passagem livre para os heróis, velho. Olha como que ela direcionou muito bem nesse layout os balões para o meio da vila. Os balões juntos com o Grande Guardião e alguns feitiços que ela tinha destruíram o miolo daquela vila, deixando o CV com muito pouca vida. O Grande Guardião tentou pegar aquele CV, mas não conseguiu. E daqui a pouco, alguns servos ali, Lava Pups, ela jogou por último ali, vão conseguir derrubar aquele CV. Ela nem se preocupou em gastar os heróis, mano. Guardou a vida dos heróis pro próximo ataque dela aí. Finalizou o ataque com 2 estrelas, 55%, e foi muito show esse ataque nesse layout que é muito conhecido da galera do Push. Basicamente é isso, galera. Quem curtiu aí esse vídeo mostrando essa nova estratégia, nova não, tem um tempo que tá rolando já, mas eu não tenho visto quase nenhum vídeo de Clash of Clans aqui no YouTube, então pra galera que vê os vídeos aí, pode ser que seja uma nova estratégia. Pelo que tá aparecendo depois dessa atualização aí, esses ataques aéreos são opções boas pra quem quer atacar na guerra, garantir aí 2 estrelas, quem quer fazer um push garantindo 2 estrelas também. Não tenho visto ataques 100% com essa estratégia, então não é uma estratégia de PT muito boa, mas é uma estratégia bem segura, segundo a lenda, parceiro, porque eu não consegui nunca. Não vou continuar utilizando essa estratégia pra tentar 2 estrelas. Vou voltar pra lançador, ir lá pro chão de novo, tentar usar umas Valkyria, parceiro, porque não tá dando com ataque aéreo e eu faço tudo errado e meus balões ficam que nem retardado rodando, destruindo a porra toda, e o CV fica em pé no final do ataque, então não adianta porra nenhuma, 1 estrela só, velho. Eu vou deixar o Instagram da Aquaria na descrição aí, quem quiser seguir ela lá, ela posta algumas fotos jogando Clash e ela me ajuda muito dando dicas aí de ataques também, então manda lá, dá uma moral no Instagram pra ela e é nóis, cambada. Deixa um like no vídeo, se inscreve no canal Playhard se você não é inscrito. E canal Playhard, valeu, é nóis. Fui. Clash é o jogo onde eu cresci. Nas batalhas e nas guerras, muitos irmãos eu perdi. Não pensei que foi fácil chegar aonde estou. Viajando e estudando, nunca mudei quem eu sou.